ao forno. Então eu vou usar no liquidificador, é um tempero assim bem rapidinho que vai ser tudo triturado no liquidificador. Então vou usar aqui 4 coxas sobre coxas. Para essa receita vou usar 1 colher de sopa de colorau, 1 colher de sopa rasa de sal. Aqui eu tenho cominho comprado na feira, vou usar 1 colherzinha dessa de café. Gente, como eu estava gravando o celular, não deu para gravar. Eu coloquei aqui 1 colher de sopa de colorau com a cebola, uns galinhos, várias galinhas de salsinha, 4 dentes de alho, 2 colherzinhas de café de tempero baiano, 1 colherzinha de café de cominho, 1 colher de sopa rasa de sal e 50 ml de vinagre e 1 xícara de água eu coloquei aqui. Agora eu vou triturar esses ingredientes e colocar o frango aqui no nosso marinado. Bom, gente, eu acabei de bater aqui a mistura dos temperos. Agora eu vou passar o frango aqui para essa tupperware, onde vai ser colocado aqui o marinado. Então, gente, eu já bati aqui, né, o tempero. Passei o frango aqui para essa tupperware, porque ela vai ficar aqui da noite pro dia. Então é só misturar bem direitinho. Bom, gente, então é isso. Agora é só fazer aqui aquela misturinha. Dar uma mexidinha aqui. E deixar aqui o nosso frango no marinado. Olha que tempero maravilhoso. Bom, gente, aqui eu acho que falta mais um pouquinho de sal. Vou colocar mais uma meia colher de sal para não faltar sal na nossa carne, porque eu não gosto de carne sem sal. Então é isso, gente. Feito isso aqui, é só deixar tampadinho na geladeira e amanhã ela vai para assar na hora do almoço. Ou na hora da janta, né? Na hora que você quiser assar. Olha que molhinho lindo, maravilhoso. Agora, deixa tampadinho, leva na geladeira até a hora de assar. Bom, gente, o frango já passou a noite no marinado. Agora chegou a hora de eu colocar ele no forno. Preparei essa forma aqui. Então agora é muito simples, é só você pegar aqui do marinado o frango e colocar na forma. Vou ajeitar aqui. Vou colocar ele com a pele pra cima. Ele assa, já fica douradinho. Depois, gente, se precisar, a gente vai regando aqui com um pouquinho desse molho. Vou colocar só um pouco. Um pouquinho do molho em cima. E o restante eu vou deixar pra, na hora que se precisar regar, eu vou regar com esse pouquinho de molho aqui. Então agora eu já liguei o forno, já está aquecendo. Vou deixar por 1 hora. Vou colocar o papel alumínio aqui por cima pra cozinhar bem esse frango, daí eu volto. Bom, gente, já coloquei aqui a folha do papel alumínio. Eu vou deixar ele no forno ligado a 220 graus, mais ou menos. Ou melhor, temperatura de 220 graus e o tempo eu vou deixar 60 minutos. Então vamos lá, vamos ao forno. Bom, gente, já deu tempo aqui, já tá desligando o forno, então eu já vou abrir pra gente ver como está.
Então, gente, tirei aqui, né, a forma do fogo. Vamos abrir aqui pra ver como está. Gente, olha que maravilha está. Agora, vou deixar uns 30 minutos aqui ele no forno de novo até secar esse caldo e dar uma douradinha aqui nessa pele. Então agora bora voltar ele pro forno de novo. Já está ficando cheiroso, está maravilhoso o cheirinho. Gente, agora eu vou deixar aqui 30 minutos pra gente ver se vai secar logo essa água. O botão aqui tá no 220, eu vou colocar no 250 e vamos colocar aqui 40 minutos. Vou colocar 40 minutos e deixar, quando secar aquele caldinho, eu vou ligar o dourador aqui. Daí ele vai dar uma douradinha naquela pelinha. Bom, gente, já ficou assim, ó, depois de assado aqui as coxinhas. Agora é só a gente cortar aqui e mostrar pra ver como que ela ficou mesmo por dentro.